Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Paulo Souza. Vocês já ouviram falar da história do Barão do Café de Araraquara, interior de São Paulo? Se vocês ainda não ouviram essa história, vem comigo que eu vou contar pra vocês. Bom, galera, eu estou começando esse novo conteúdo do canal pra dar um upgrade, pra dar uma diferenciada no canal. Bom, eu vou trazer vídeos contando as histórias das lendas que eu quero visitar um dia. Pra quem não sabe, eu tenho um quadro no meu canal que a gente vai em casas assombradas, casas que tem lendas, que se chama Caçadores do Sobrenatural. Bom, a gente vai em casas que tem lendas pra ver se realmente tem alguma coisa. E bom, às vezes tem e às vezes não. Ou às vezes acontecem coisas normais. Bom, voltando ao vídeo, como eu disse pra vocês, esse é um novo conteúdo do canal. Eu vou falar um pouco sobre as lendas, vou colocar algumas takes de vídeos sobre essas lendas. Por exemplo, esta lenda que eu falei pra vocês do Barão de Café de Araraquara, o Geraldo Luiz, quem apresentou ele para o Brasil todo. Foi daí que essa lenda lá de Araraquara ficou muito famosa. Eu tô falando desse jeito aqui, galera, é até difícil falar desse jeito pra vocês. Tô começando esse novo jeito de gravar aí, acostumem-se. Voltando pro assunto, galera. Lá era uma fazenda onde tinha um casarão, tá ligado? E, mano, esse casarão era muito grande e era naquela época do ano 1897. E essa lenda é muito antiga. A história que tem dentro desse casarão sobre esse coronel, esse barão do café, é real. Bom, não sei se você conhece essa lenda, se você já assistiu na televisão. Antes de colocar uma take aqui pra vocês do programa do Geraldo Luiz, que era no Domingo Show há muito tempo, foi no ano de 2018, que passou esse episódio que até mesmo ele dormiu nessa casa. Que dormiu nesse casarão, nessa lenda. Eu não sei vocês, eu tenho muita vontade de conhecer esse local. Por isso, eu vou trazer essa lenda pra vocês aqui no canal. Primeiramente, explicando como ela é, o que que acontece, quais são os relatos sobre ela, a história por trás dela. Bom, a história diz que esse coronel, esse barão do café, foi assassinado porque ele era muito ruim. Ele foi assassinado pelos próprios escravos. Foi um escravo que matou o coronel. E esse coronel, ele tinha muito apego ao casarão. Esta é a lenda que eu peguei no Google. Bom, e a partir desse momento, lá foi abandonado. Nunca mais teve ninguém pra cuidar dessa fazenda depois que acabou. Esse café acabou. Isso faz muito tempo atrás. Aquela época do café com leite. E essa é uma lenda, assim, muito simples. Uma lenda muito simples. Porém, a parte complicada dessa lenda é que até hoje, moradores do entorno, pessoas que foram nessa lenda, ouvem gritos, ouvem até relatos de aparições desse tal coronel. Tem até fotos que vocês estão vendo aí agora. Essas fotos são supostamente de aparições desse coronel. E aí, qual que é a sua concepção sobre esta lenda? Vocês acham que é uma lenda pesada, é uma lenda top? Bom, até o apresentador Geraldo Luiz foi nessa lenda. E o que eu tenho pra mim é que é uma lenda muito top. É uma lenda que eu futuramente quero visitar. Fiquei no interior de São Paulo, em Araraquara, como eu falei no começo do vídeo pra vocês. Um dia eu quero muito, muito mesmo ir lá pra vocês, gravar, passar uma noite. Na verdade, eu quero passar uma noite lá. E por isso que eu tô fazendo esses conteúdos, contando as histórias pra vocês e colocando as takes famosas, fotos, vídeos, o que eu puder trazer pra vocês sobre as lendas que eu quero visitar futuramente, eu vou estar trazendo aqui no canal pra vocês. Eu não vou deixar esse vídeo muito grande, galera, porque dá muito trabalho de editar, muito trabalho mesmo. E é uma história, assim, bem resumida sobre o coronel. Esse coronel, cara, é o coronel, viu? Bem, e agora, vocês não pediram? E eu voltei. Tá vendo esse casarão aí, ó? O que tá na tela? Pode encher. Tá vendo esse casarão? Ele fica em Araraquara, interior de São Paulo. A reportagem de mistério. Geraldo Luiz, eu não acredito nessas coisas. Lembrando que nós, aquilo que eu falava no balanço, já vou abrir agora. Não queremos provar nada. Mas existe uma história real de um casarão de mais de 100 anos, onde morou um barão do café que foi assassinado embaixo na senzala. Segundo moradores, gritos e aparições. Dois turistas mandaram fotos para nós do Domingo Show, onde apareceram possíveis e supostas imagens. Gritos que são ouvidos na casa. Eu fui até lá e melhor, eu dormi, passamos a madrugada toda
dentro desta casa. Dentro descobrimos uma passagem que poderia ou poderá ser um túnel. Na madrugada a gente ouvia gritos de pessoas, correntes balançando. A história de um barão do café de um coronel chamado Antônio Joaquim de Carvalho. Escravos que montaram um verdadeiro quartel para um senhor. É a história deste homem e deste casarão que eu vim contar. Você acha que tem alguma coisa aí? Não, é só assim, me escorando na cama, falando pra mim que não era pra mexer aqui. Ouvir as testemunhas que afirmaram que as fotos são verdadeiras. O que é esse vulto aqui pra você? Um fantasma. Pra você, essa foto e essa sombra é o quê? É inexplicável. As fotos eram a mesma pessoa aqui, então. Deixa eu mostrar pra você. Amor, me deu um gosto de vir aqui no outro lado. Bem-vindo ao casarão que diz ser hoje residido por fantasmas. Como explicar, quando a gente chega aqui perto, a energia que nós... E o barulho? Verdade ou mentira? Teria coragem de dormir numa casa como essa de mais de 100 anos? Eu e você estaremos buscando respostas. Respostas que podem ir além. Muito mais além da nossa imaginação. Você veio outras vezes aqui? Já vim várias vezes. E tirou foto? Tirei. Tirei mais fotos. E aí? Apareceu mais coisas. Araraquara, interior do estado de São Paulo. Vocês pediram e eu estou de volta. Na madrugada a gente ouvia os gritos que eram as correntes. Tem muitos gritos para serem ouvidos ainda. Estaria o coronel até hoje aqui? Dizem que até hoje, vozes e vultos são ouvidos. Geraldo, você vai dormir na casa? Nós vamos. Você vai passar a noite comigo? Ele não quer aparecer e eu respeito, mas é um morador aqui da região. Eu sempre estava aqui na região aqui, aí... Tinha dias que eu chegava e na madrugada a gente ouvia gritos de pessoas, correntes balançando. Várias vezes foi presenciado isso. Você tem certeza disso? Sim. Gritos. Gritos. A gente saía de perto aqui para não... com medo, né, de alguma coisa. Na verdade, eu nunca entrei nesse casarão aí, que eu não gosto de entrar aí. Sei lá, medo. Muitos têm medo, né? Uma casa que guarda mistérios e também duas fotografias. Eu quero que vocês conheçam agora essas duas mulheres. Donas da fotografia
que me trouxe até aqui. Vocês veem alguma coisa normal nessa foto? Um casarão de 30 cômodos, entre eles senzalas, salas de castigo aos escravos. Vocês vão ver ainda correntes originais, ainda nas paredes. A turista estava na frente do casarão, ok? De repente bateram a foto. Viu alguma coisa? Então agora eu vou mostrar a vocês. Veja o que aparece. Na segunda janela que eu vou entrar. Olhem aqui, ó. Bem aqui. Os casos paranormais e as lendas que o povo conta. Veja o que aparece. Uma outra fotografia no ano de 2013 foi retirada também aqui. Veja se vocês veem aqui. Não vem nada? Então olhem agora aqui, por favor. Olhem aqui. A sombra. O vulto que dizem ser de fantasmas. É esse o novo conteúdo do canal que eu quero trazer para vocês. Queria trazer diariamente, mas infelizmente não tem como eu trazer só esse tipo de conteúdo. Então vai ser conteúdos diversos, assim como vocês sabem que eu faço no canal. Vocês sabem que tem motovlog, que tem lendas, que tem vlog, tem tudo, tudo. Então vocês sabem que esse canal tem tudo. E também quero que vocês deixem lendas aqui embaixo. Tá as minhas redes sociais aqui, galera. Facebook, WhatsApp. Peço pra vocês que mandem pra mim, que eu vou dar uma moral, vou contar todas as lendas aqui. E se eu gostar da lenda, futuramente eu vou visitar. Então é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu tô me adaptando a esse novo conteúdo, sabe? Não é um conteúdo que eu faço, então eu tenho que pegar o jeito ainda, sabe? O modo de falar. Ficar falando mano toda hora, tá ligado, né, mano? Aí tá vendo, ó. Já tô desacostumado do negócio. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que tenha sido de caráter informativo, entretenimento legal pra vocês, tá descobrindo aí uma nova lenda pra quem ainda não sabe, quem nunca ouviu falar. É só vocês pesquisar no YouTube o vídeo completo do Geraldo Luiz nessa lenda, que vocês vão ver, mais ou menos uma hora de vídeo, mas vale muito a pena, é muito entretenimento. Então é isso, se você tá gostando do conteúdo e não é inscrito, eu te convido a se inscrever no meu canal aqui embaixo, ativar o sininho das notificações pra fortalecer mais ainda, pra chegar todas as notificações pra você. Assim que sair vídeo novo, já vai chegar pra você e pronto. Deixar aquele like se você gostou do vídeo. Até o próximo vídeo. Tamo junto, valeu, tchau e fui.